Olá pessoal, tudo bem? Hoje é quinta-feira, dia 9 de janeiro. Agora são 3h40 da tarde. Começando a gravar mais um vlog aqui pro canal. Eu tô num lugar diferente, tô em Sete Lagoas. Vim passar uma semana aqui, tô aqui desde sábado à tarde. Não gravei nada para vocês nesses últimos dias porque a gente não fez nada de interessante, basicamente nós ficamos em casa. Mas eu perguntei lá pelo Instagram se vocês queriam vlog e vocês me falaram que queriam, então eu resolvi começar a gravar um hoje. Hoje é aniversário do meu sobrinho, estou aproveitando a oportunidade e estou indo levar as crianças ali na lagoa, que na verdade chama ali, acho que é Parque Náutico, e eu quero gravar para vocês um pouquinho, né, desses últimos dias que nós vamos ficar aqui. O Marcos vem me buscar amanhã, mas eu não sei se eu vou embora amanhã ou no sábado. Mas aí eu mostro tudo para vocês nesse vlog. Resolvemos dar uma volta na lagoa depois que as crianças ficaram brincando ali um pouquinho. Para nossa sorte, na hora que chegou aqui, começou a chuviscar. E quando eu falo isso, gente, é porque aqui tá muito quente. Às vezes eu fico até pensando que seria uma boa ideia morar por aqui, né? Porque aqui é uma cidade muito bonita, mas em compensação faz muito calor, pelo menos em relação a onde eu moro. As crianças estão aqui, ó, inventando moda. Enquanto a minha mãe tá ali no telefone, acho que com meu pai. Nós vamos dar a volta na lagoa. Nós começamos de lá de trás, lá, ó. Nós vamos dar a volta aqui tudo. E eu vou gravando aí as partes mais interessantes para vocês. Provavelmente depois, na hora que a gente terminar aqui, eu devo levar as crianças para poder tomar pelo menos um sorvete. Agora já são 6h07. Acabamos de chegar aqui em casa, gente. Viemos embora porque tava armando chuva. Os chuviscos nos pegaram aqui no meio do caminho. Agora nós vamos tomar aqui, ó, café, vamos comer torta de frango que a minha mãe fez, né? O restinho dela, porque ela fez ontem, aí nós comemos na janta e vamos comer agora. Provavelmente mais tarde a gente deve fazer pipoca pra gente poder comer. Enquanto isso, tá passando um desenho ali, ó. E as crianças estão aqui sentadas assistindo. Sexta-feira. Bom dia, gente, para quem não conseguiu dormir nada. Ontem acabou que eu não gravei mais nada, porque nós não fizemos mais nada. Nem a pipoca acabou que a gente não fez de noite, né? Eu fiquei só na torta de frango mesmo, não comi mais nada, porque para mim já foi o suficiente. E durante essa noite, gente, eu não consegui dormir nada. Eu já fui conseguir dormir mesmo, já era mais ou menos umas 10 para 11. Quando foi meia-noite, eu acordei para poder fazer xixi, aí desliguei o ventilador que estava ligado aqui. Aí quando foi um pouco antes das 3, eu já estava acordada, aí fiquei enrolando para poder ir no banheiro. Aí até que eu levantei, era mais ou menos umas 3 horas para poder fazer xixi de novo, e eu não consegui dormir mais. Aí eu fiquei mexendo um pouquinho no telefone.
Aí deitei para poder ver se eu conseguia dormir, fui no banheiro de novo, não consegui dormir mais desde então. Aí quando foi agora de manhã, eu comecei a querer dormir, aí a hora que as crianças acordaram. E eu sou muito chata, gente, para poder dormir, eu não consigo dormir com a gente falando, com barulho, com porta batendo. Então já resolvi levantar. Tava aqui fazendo um pouquinho mais de hora, mas não compensa ficar dormindo. E eu tô pensando, gente, em ir embora hoje, porque, gente, eu amo sair, né? Assim, quando eu tô a fim de passear, eu gosto de sair, mas eu odeio sair da minha rotina. Eu gosto de fazer as minhas coisas, conforme eu planejei, conforme eu faço todos os dias, principalmente com as crianças. Então tô querendo ir embora hoje mesmo. Mas aí eu vou ver com o Marcos aqui e confirmo para vocês direitinho. Mas o mais provável é que eu devo ir embora hoje. Tem algumas coisas para poder resolver antes, mas aí eu vou mostrar para vocês. Agora eu vou levantar aqui para tomar café e começar a ajeitar as coisas. Agora já são meio-dia 38. Nós estamos aqui arrumando o almoço. Minha mãe fez feijão aqui, ó. Aqui tá a carne, só que eu não vou abrir ali porque no caso com a mão só não vai dar, mas na hora que tiver no meu prato eu mostro para vocês. Aqui, ó, é arroz temperado que minha mãe fez. A minha mãe abriu aqui, ó. Dá um oi aí, mãe. Oi, meninas, tudo bem? Oi, pessoal, né? E eu tô ajudando aqui só a fritar a batata. Tô falando que a gente tá fazendo o almoço, mas a minha mãe fez tudo. Eu tô só ajudando a fritar a batata. Tô indo lá. E minha mãe tá picando tomate ali agora. E aqui, ó, tem repolho, tem tomate e ali uma salada de tomate, pepino e cebola. Agora já são 2h15, nós já estamos indo embora. Não gravei muito lá para vocês, gente, que hoje foi um pouquinho mais corrido. Nós vamos deixar o meu sobrinho, né, na casa dele, depois nós vamos lá para casa. Se nós pararmos pelo caminho, eu gravo para vocês. Já são 5h24, já estamos em casa, como vocês podem observar. Enfim, graças a Deus, estou no meu lar, doce lar. Gente, eu estava ansiosa para poder chegar em casa. Voltar à rotina normal. Como eu falei para vocês, eu não gosto de sair da rotina. Tem mais ou menos umas meia hora que a gente chegou, uns 40 minutos mais ou menos. Mas aí eu cheguei, fui tomar um banho, coloquei um pijama que é mais fresco. Eu tomei um banho antes de sair de lá, né? Antes do almoço. Só que tá fazendo muito calor, gente. Eu tô suando demais. Tomei banho, já tô toda suada de novo. Mas enfim, eu vou tirar um tempinho agora para poder responder os comentários dessa semana, que não tava tendo como eu responder, porque não tinha internet, só tinha internet do celular, e mesmo assim não daria para poder responder. E vou mostrar para vocês algumas coisinhas que a minha mãe deu de presente pro Miguel. Inclusive hoje, gente, eu tô completando 24 semanas, né? Finalizando aí o quinto mês, entrando no sexto. Eu ia deixar para poder mostrar para vocês essas coisinhas no diário de gravidez, mas eu vou mostrar para vocês aqui de uma vez, porque aí eu já posso guardar lá já, não preciso ficar esperando eu mostrar para poder gravar. Foi bem pouquinha coisa, só queria mostrar para vocês mesmo. Como eu falei para vocês, eu acho que eu falei que foi a minha mãe que me deu. Ignorem aí, gente, o meu cabelo, mas hoje eu nem penteei, só juntei mesmo. Mas ela me deu aqui, ó, três lenços umedecidos, desse daqui da Natura. Na verdade, esse aqui ela me deu no ano novo, gente. Só que acabou que na correria, na hora de vir embora, que eu tava lá em Mário Campos, eu esqueci eles lá. Então ela me entregou dessa outra vez, ela me deu três. E esses pacotinhos aqui, ó, vem com 50 lenços em cada um deles. E me deu também mais dois, só que da Personal. E uma embalagem maior. Nós fomos fazer umas compras lá no supermercado. Ela viu lá e achou o preço bom. E me deu dois. Que são esses aqui, ó. Que vem com 100 lenços. Se eu não me engano, foi R$10,99. Eu até achei um preço bacana. Eu ia até trazer, gente, fralda. Que tava R$16,49. No tamanho M, tava saindo 51 centavos cada fralda.
Eu tava esperando o Marcos chegar pra gente poder ir lá buscar, só que acabou que na hora que a gente tava vindo embora, tinha muita coisa no carro, não ia caber, né, as fraldas, então eu resolvi não trazer, porque eu queria trazer uma quantidade maior, porque eu achei o preço muito bom. Mas depois, numa próxima oportunidade, eu compro, até porque eu ia comprar no cartão, né, então eu já evitei de fazer, entre aspas, uma conta, né, uma dívida. Então ela me deu dois, desse aqui da Personal, e por último, ela me deu essas toalhinhas aqui também, ó, de boca. Também, só muda as cores. Ela pediu para poder bordar numa loja lá de Sete Lagoas. Aí ela me deu essa aqui, ó, azul. Me deu essa daqui, ó, que é um bege, um creme, né? E essa amarelinha aqui, ó. Ele ainda não tinha nada bordado com o nome dele. Eu achei super fofo. E foi isso aqui que ela me deu assim, né, gente, pro Miguel. E agora, gente, eu vou responder os comentários e depois, mais tarde, eu vou arrumar alguma coisa para as crianças comerem, que elas não estão aqui, elas estão na casa da minha cunhada. Aí, na hora que a gente for fazer mais alguma coisa aqui, que acredito eu que eu só vou arrumar alguma coisa para poder comer, a gente deve tirar o restante do dia para descansar. Vou guardar as coisas, né? Eu já quero colocar tudo em ordem já para não virar aquela bagunça. Aí eu continuo gravando para vocês depois. Domingo, gente, estou aqui editando esse vídeo, já vindo aqui para poder finalizar. Graças a Deus vai ficar um vlog mais curto e eu espero que vocês tenham gostado. Gente, se gostou, não se esqueça de clicar em gostei, porque seu like é muito importante para o crescimento do canal. Compartilhe esse vídeo com as amigas. Me siga lá pelo meu Instagram, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição desse vídeo para vocês já irem direto para lá. Para você que está chegando aqui agora e gostou do canal, já se inscreve e ativa as notificações para não perder nenhum vídeo novo. E por hoje é só, não deixe de conferir os próximos vídeos, está vindo bastante coisa legal por aí. E por hoje é só, um super beijo e até o próximo vídeo.